Oi, gente linda! Tudo bem com vocês? Graças ao nosso bom Deus, não é, Bira? Fala, galera! Gente, receita top com abobrinha. Fica uma delícia, fácil de fazer, para quem gosta com aperitivo. Dá para comer de todo jeito, no almoço, no jantar, no aperitivo. Delicioso! Bora lá aprender? Bora! Então solta a vinheta! Para a nossa receita, eu vou usar uma abobrinha. Vou cortar ela aqui, ó. Gente, receita top. Aquela uma que você fica com água na boca, sabe? Delícia. Gente, fica aí com a gente até o final do vídeo que vocês vão ver que maravilha. Ó, eu vou cortar com esse raladorzinho. Mas se você não tiver, você pode usar aquele outro, sabe aquele um que a gente... Ou então cortar bem fininho, ó. Eu vou explicar pra vocês o que que eu vou fazer, ó. Eu vou vir, ó, bem firme aqui, ó, e fazer isso aqui, ó. Não, peraí. Tem que ser firme, né? É, tem que, ó. Aos pouquinhos vai... É. E vai fazendo... Ou você pode fazer assim, ó, ó. Agora eu peguei o jeito. Ó, falei, ué, eu tentei, eu já até vi como que faz, eu falei, agora não tô conseguindo, ó, tá vendo, ó? Tem que ter firmeza na mão, né, mãe? Isso, ó. A gente vai fazendo assim, ó. Vou fazer todos aqui e já tô de volta. Já cortei toda a minha abobrinha, agora eu vou vir com sal, ó. Vou colocar aqui, ó, sal. Uma colher de sal, vou dar uma mexida. Pra desidratar. Isso, né? E vou deixar aqui mais ou menos uns 5 minutos pra desidratar. Lembrando que a minha abobrinha é verdinha, tem que fazer com uma verdinha, viu? Passou-se os 5 minutos, já desidratou a minha abobrinha, ó como ela murchou. O que que eu vou fazer? Eu vou vir, ó, com a mão e vou fazer isso aqui, ó. Dá uma boa, ó. Ela solta água, né, mãe? Solta, ó, solta bastante, olha. Tá vendo? Aí eu tenho aqui uma farinha de trigo, ó. Eu vou colocar aqui na farinha de trigo, ó. Fazendo assim, ó. Vou terminar aqui, ó. E vamos colocar tudo ali na farinha de trigo. Fica com a gente que vocês vão entender e vocês vão ver que delícia, ó. Não precisa colocar também muito sal na abobrinha não, viu? Que ela desidrata. Vocês viram que eu não coloquei muito, né, Bira? É. E agora a gente vai, ó. Deixa eu dar uma secada na mão aqui. E vamos, ó, fazer isso aqui, ó. Empanar ela, empanar, né? Ela, ó. Vou fazer isso aqui e já vou ligar o fogo pra gente começar a fritar ela. Já estamos aqui no fogão, já coloquei aqui uma frigideira com óleo, já tá bem quente. O que que eu vou fazer? Eu vou vir com as nossas abobrinhas, ó, e vou fazer isso aqui pra sair bem a farinha, ó. A gente vai tentar tirar o máximo, ó. Tá vendo? Sim. Vocês já pensaram em comer abobrinha assim? Olha que diferente, que, né? Outro jeito de fazer abobrinha, né? Ó, fizemos isso, ó. A gente vai pra cá, ó. Se o óleo estiver muito quente, eu vou abaixar o fogo, ó. Ó. Vou aqui dar uma mexidinha, ó. E vou deixar fritar. Já fritamos aqui a nossa abobrinha, agora é só tirar, ó. Olha só. Que linda que ficou. Nossa. Que maravilha, ó. Vocês já pensaram em comer abobrinha assim? Fala pra mim. Opa, caiu aqui. Vou agora fritar todos e já já tô de volta. Agora é só comer essa maravilha. Gente, opa. Isso fica bom ficou demais, nem, né? Olha, Bira. Ficou que nem um salgadinho, né, mãe? É. Vamos ver. Faz barulhinho aí, Bira, ó. Tá escutando o barulhinho? Ó, eu vou fazer o barulhinho. Nossa, também. Que gostoso, hein? Delicioso. Gente, muito bom. Ó. Faz, vocês vão gostar, né, mãe? Bom demais. Faz que eu tenho certeza que vocês vão amar. Se vocês gostaram, dá joinha, like, se inscreva no canal, ative o sininho pra gente entender que vocês estão gostando das nossas receitas. Beijo, meus lindos, minhas lindas. Amo vocês. Fica com Deus e até o próximo vídeo.